amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo no meu canal. E eu já quero saber de vocês aí, já estão aproveitando muito as férias? Eu espero que sim. Pena que tá chovendo demais, né? Aqui na minha cidade mesmo, desde a virada do ano, não para de chover. Mas ó, já quero falar uma coisa para vocês. Se você gosta dessa belezura aqui, ó, Nutella, fica no vídeo, porque hoje a Marcelinha vai ensinar para vocês duas receitinhas com essa belezura aqui dos deuses. Top demais, hein? Mas antes de mais nada, vamos rodar essa vinheta, produção. Clique! E para fazer a primeira receitinha, você vai precisar de apenas 3 ingredientes. Bisnaguinha, que delícia! Esse chocolate maravilhoso, Kinder Bueno, nunca provei esse chocolate, gente. Vocês já provaram? Já comenta aí que eu quero saber se vocês já provaram. Pela carinha, eu acho que ele deve ser ótimo, uma delícia. E a nossa Nutelinha, a principal. Ah, galerinha, mas a Marcelinha já quer pedir o quê? O apoio de vocês para se inscrever no canalzinho, ativar esse sininho, deixar muito o quê? Muito like. E comenta aí que eu quero saber a sua opinião, se você tá gostando do vídeo, se não tá, beleza? Então vamos para a primeira receita. Bom, e essa primeira receitinha eu vou o quê? Cortar o pãozinho, beleza? E agora eu vou passar a nossa Nutelinha. Que delícia, hein? Olha isso, galerinha. Nossa, mas isso aqui é muito bom. Já vai passando tudo aqui. Esse lanchinho é bom e fácil. Bom não, é uma delícia. E olha isso como que ficou. E agora vem o ato final. Já abri aqui, ó, o Kinder Bueno. Quer dizer, abri o pacote, né? Agora vamos abrir esse aqui. É como se fosse um bis. Mas vou falar pra vocês, gente. Eita, chocolatinho caro, hein? 10 reais. Deve ser muito bom. E aí, ó, agora coloca aqui no meio. E nós vamos levar na nossa sanduicheira. Que delícia de lanchinha, hein? Será que vai ficar bom? Vamos abrir aqui, ó, e colocar o nosso sanduíche. Que delícia, hein? Vamos fechar. E eu volto em instantes. E será que o nosso lanchinho já está pronto? Vamos descobrir? Atenção! E olha isso! Vamos provar? Vamos pegar o nosso lanchinho. E chegou o momento. Será que está bom? Vamos provar o nosso lanchinho? Será que ficou bom? Tá meio quente aqui, hein? Tá quente? Olha o chocolate aqui. Ó. Tá meio quente. Atenção. Deixa eu provar mais um pedacinho pra me concluir os meus quesitos. Olha o chocolate. Olha isso.
Vamos para a receitinha número 2. E para fazer ela, você vai precisar de leite em pó ou leite ninho, né? Leite condensado e o que? E o que? Nutella. Sabe aquelas bolinhas, bolinha de leite ninho com Nutella? É isso que nós vamos fazer hoje, com recheio de Nutella. Vem com a Marcelinha. E olha só, gente, já tô acabando meu lanchinho aqui para vocês não acharem que eu não gostei. É que na hora que eu fui comer tava muito quente. Mas esfriou um pouquinho já e ficou divino! Então, galerinha, eu coloquei aqui, ó, um pouquinho de leite em pó e eu vou adicionar o leite condensado, beleza? Só que eu coloquei pouco porque eu não vou fazer muito, entendeu? Então, vamos colocar aqui, ó, e vamos misturando, certo? Ó. Eu sei que tem que chegar no ponto de uma massinha, entendeu? Então, você vai adicionando a leite moça aos poucos. Vamos colocar mais um pouquinho. Ó, vamos mexendo. Tá vendo que tá virando uma massinha, ó? É assim que tem que ficar. E olha só, gente, chegou no ponto que eu queria, beleza? Agora, o que que eu fiz? Eu simplesmente abri a massinha e agora a gente vai rechear com a Nutella. Olha só, tá vendo que tem uma bolinha de Nutella aqui? Eu fiz essa bolinha e eu deixei no congelador durante 20 minutos. E aí, agora eu coloco ela aqui e a gente vai fechar a nossa bolinha. E olha isso! Bolinha fechada é simples e fácil, gente. É só fechar a bolinha, beleza? E aí eu coloquei um leite em pó por cima para dar um enfeite. Chegou o momento mais esperado, a hora de provar. Que delícia, hein? Deixa eu cortar aqui para mostrar para vocês. E atenção! Gente, opa! E olha isso! Que delícia, hein? Olha isso. Vamos provar? E olha isso. Ai, que delícia, hein? Vamos provar? Olha isso. Que delícia, hein? Sensacional. Melhor docinho de festa. Ai, gente. Desse jeito eu vou engordar. My God. Muito bom. Top demais, gente. Nota 10. Se vocês gostaram, já deixa muito like. Comenta aí, viu? A Marcelinha quer sempre saber a opinião de vocês. E se vocês gostaram do vídeo, deixa muito like, viu? Beijo e tchau, tchau!